Aí, tá entrando. Oi, Juca, boa tarde. Oi, Júlia, tudo bem? Tudo? Quanto tempo? Bom, meu nome é João Carlos Moreno de Souza, sou graduado, mestre e doutor em arqueologia, atualmente faço pós-doutorado no Laboratório de Estudos Evolutivos Humanos do Instituto de Biociências da USP e fui um dos fundadores da ANEARC, a Associação Nacional de Estudantes de Arqueologia, lá em 2013. E eu estou aqui nessa honra, né? Agradeço o convite, para ter a Por oportunidade de nada. falar um pouquinho da história desse movimento estudantil da arqueologia brasileira. Pode começar a falar. Seja bem-vindo, né? É uma honra Obrigado. para a gente também. E porque muitas pessoas chegam para a gente, como que surgiu a ex-NEARC, né? De onde veio, como? Aí às vezes eu explico, né? Que foi através do evento. Mas como eu cheguei nesse movimento um pouco mais tarde, né? Eu não consigo falar com propriedade sobre isso. Então, a ideia da executiva foi convidar você para representar todos, né? Que foram, nós sabemos que foram, temos várias pessoas envolvidas nesse projeto. Sim, foi muita gente lá no comecinho. Quando a gente fala das primeiras mobilizações de estudantes de arqueologia, na verdade elas não começam nem com a gente, elas começam lá nos anos 90, com os estudantes do curso de graduação da Estácio de Sá. Aí vai do que eu fiquei sabendo, de professores que estudaram lá que contaram isso pra gente, né? Que foi um movimento que foi motivado principalmente pelo projeto de regulamentação da profissão que tinha naquela época. Parece que eles queriam que só quem fosse graduado tivesse o direito de atuar como arqueólogo, alguma coisa assim. E no final, né, nada disso vingou. No final das contas, o curso inclusive foi extinto, né, no começo dos anos 90. E só alguns anos depois que o projeto de regulamentação de arqueologia chegou para a assinatura do presidente, que na época era o Fernando Henrique Cardoso. E, né, como a gente sabe muito bem, não, o projeto não foi aprovado por ele. Rejeitou na época, que foi uma surpresa para todo mundo, né? O cara que era cientista social, né? Rejeitar a regulamentação da arqueologia. E desde que surgiram os novos cursos lá em 2005, né? Começando pela Univasf e logo em seguida pela PUC de Goiás, onde eu me formei, teve muitos eventos que tinham alguma movimentação de alguns poucos estudantes que já vinham assim, se preocupando com a visibilidade em meio aos projetos de regulamentação que estavam sendo escritos naquele momento. E tinha muita crítica porque muitos desses estudantes não tinham voz em assuntos que eram de suma importância para a profissão e de formação, né? Era gente preocupado com o nosso futuro. Então, esse movimento partiu principalmente dos alunos de graduação e logo depois alguns alunos de pós começaram a se juntar para discutir esses assuntos, mas foi principalmente motivado por alunos da graduação, já que naquele momento os projetos de regulamentação não incluíam os formados em arqueologia como arqueólogos regulamentados. O movimento estudantil, eu acho que ele começa de fato, né? Essa é uma opinião minha, mas pessoal, acho que ele começa de fato foi no final de 2011, durante um congresso da SAB, lá em Florianópolis, né? Foi um congresso que ele ocorreu conjuntamente com o congresso da USPP, em Florianópolis. Então, dado que o projeto de regulamentação estava excluindo os graduados naquela época, e algumas outras questões começaram a ser debatidas, teve uma dezena de estudantes que se reuniu de maneira totalmente informal num salão nas dependências da Federal de Santa Catarina. E lá a gente começou a discutir essa mobilização estudantil. E dali várias ideias surgiram, incluindo a ideia de um ENEARC, que seria o Encontro Nacional dos Estudantes de Arqueologia, que seguiria mais ou menos os moldes do que já vinha acontecendo lá no Nordeste, com o EREARC, que já era uma realidade. Encontro Regional de Estudantes de Arqueologia do Nordeste. O pessoal do Nordeste já estava muito à frente nesse sentido. Então, durante o ano de 2012, né, passado o congresso, todo mundo terminando o ano letivo aí, finalmente teve tempo para começar a pensar melhor nessas questões. Em 2012, o pessoal começou a se organizar mais ativamente. E aí, começamos a fazer reunião por Skype, planejando esse encontro nacional e pensando em uma forma, em formar uma comissão de organização para o encontro, né, para o ENEAC. Além de pensar também em algumas pautas para discussão, e então, ainda em 2012, durante o TAS, né, o Congresso de Teoria Arqueológica da América do Sul, que aconteceu em Goiânia nesse ano, mais uma vez um grupo de estudantes se encontrou presencialmente para tentar dar mais um pouco de gás nesse movimento. Em geral, era tudo muito voltado à formação e regulamentação da profissão, e em meios da gente ter uma voz perante a SAB, que é, até aquele momento, e ainda hoje, né,
o nosso principal meio de comunicação, enquanto talvez uma comissão científica, ainda que a SAB não seja isso. E a SAB naquele momento se mostrou a favor desse movimento, né, e prometia para a gente, sempre prometia para a gente um espaço para reunião de estudantes durante os congressos de nível nacional. Né, já adiantando o spoiler, isso ficou só na promessa. Mas, ainda em 2012, durante o sétimo workshop de arqueológico do Xingó, que é um workshop que sempre ocorria lá, organizado pela UFES, em Aracaju e às vezes no próprio Xingó, foi um congresso que ele ocorreu em conjunto com a segunda reunião da SAB Nordeste, ainda era a segunda edição da SAB Nordeste. E o coordenador daquele evento, que foi o professor Albérico Queiroz, ele convocou alguns estudantes para compor uma mesa de discussão de estudantes. E lá a gente teve a oportunidade de discutir a consolidação de um movimento estudantil. E citando aqui a fala da então mestranda, Fernanda Libório, daquela época, ela falava o seguinte, que era a proposta dessa mesa de hoje é tomar decisões que irão solucionar, que não tem como objetivo solucionar todos os problemas do ensino de arqueologia do Brasil, pois ainda não foi formada uma executiva dos estudantes de arqueologia. Essa mesa abre para um amadurecimento dessas questões emergenciais, que são pauta do ENEARQ. Ou seja, já naquele momento já começava a ser discutido uma possível executiva nacional. Nessa mesa a gente tinha 8 estudantes de 5 universidades diferentes, todas elas do Nordeste, né, porque afinal era um encontro regional Nordeste, e a exceção lá era eu, que estava naquele momento representando a USP, né? Naquele momento eu era estudante de mestrado da USP. E nessa mesa a gente teve a oportunidade de discutir a realização do primeiro ENEARQ, como que ele seria realizado, e de ter uma eleição para a comissão fundadora dessa comissão, ou executiva, seja lá qual nome a gente fosse ter para esse movimento. E a gente teve 2 convites. Um da professora Maria Lúcia Pardi, que infelizmente ela deixou a gente em 2017, se não me engano, vítima de câncer. E o convite era para que esse encontro acontecesse na forma de uma assembleia durante a reunião da SAB Centro-Oeste em Brasília. Seria a primeira reunião da SAB Centro-Oeste. E levar os estudantes para fazer o primeiro ENEARQ em conjunto, lá seria uma forma de todo mundo conseguir um pouco mais de público. O outro convite veio direto da diretoria da SAB Nacional. E para que isso acontecesse, esse evento acontecesse como uma parte da SAB lá na SAB Nacional de Aracaju, que acontece em Aracaju. Ou seja, voltaríamos para Aracaju novamente para discutir isso. E ambos os eventos ocorreriam em 2013. A gente aceitou os 2 convites. De modo que a fundação da Comissão Nacional dos Estudantes, e receber esse nome, Comissão Nacional dos Estudantes, ocorreu no dia 17 de março de 2013, em Brasília, durante a SAB Centro-Oeste, tendo sido esse o primeiro ENEARQ. Então ocorreu aí o primeiro Encontro Nacional de Estudantes de Arqueologia. E ele foi acompanhado e apoiado por diversos professores, estudantes e profissionais do Centro-Oeste, mas também teve a presença de professores de outras instituições do Brasil. Como, por exemplo, eu lembro da Marisa Coutinho, da USP, o professor André Prus, da UFMG, entre outros. E, finalmente, ocorreu a fundação dessa comissão, através aí que eu tenho os nomes de quem foram os fundadores naquele momento da Comissão Nacional de Estudantes de Arqueologia, que foi Amanda Lopes, da UFPI, Fernanda Libório, que era da pós da UFES, atualmente ela é professora docente, né, lá da UFOBA, da Federal da Bahia, Guilherme Mongeló, na época ele era mestrando do MAIUSP, hoje ele é docente em curso de arqueologia lá no Equador, Henrique Alcântara e Silva, da UFMG, Isadora Galas, da UFPI, eu, na época era do MAIUSP, Juliane Kunstrus, na época era da UFMG, da pós da UFMG, tínhamos também Jurandir Barros da Silva Júnior, da UFPI, o Leonardo Garcia, da PUC-GO, Marcelo Garcia, da UFPEL, Nicodemos Chagas, da Univasf, o Pedro Gaspar, da UFPI, Marina Lopes, da FURG, e Amanda Seabra, da FURG, ou seja, tínhamos representantes de quase todas as universidades brasileiras. Os únicos representantes de universidades que a gente não tinha eram de universidades que nunca elegeram representantes até aquele momento. Mas sempre houve uma tentativa de reunir todas essas universidades, algumas simplesmente não se interessaram naquele momento pelo movimento, ou não sei o que aconteceu, algumas simplesmente não respondiam a gente. Então foi esse pessoal que estava lá para fundar
essa comissão e dá início àquilo que viria a ser o ANEARC. Naquele momento, o Nicodemos Chagas foi eleito representante a nível nacional e, nesse sentido, ele integraria as reuniões da SAB e seria o nosso porta-voz. Enquanto alguns de nós ficamos responsáveis pela elaboração de um estatuto, estava eu incluso. Ainda em 2013, a gente resolveu mudar o nome de comissão para a Associação Nacional de Estudantes de Arqueologia, ANEARC. Ainda hoje existe o grupo no Facebook da ANEARC, que está lá parado, né, totalmente abandonado. Inclusive, o Pedro Gaspar da FPI, ele fez um logotipo maravilhoso, que a gente adorava esse logotipo. Uma pena que ficou nisso, né? Enfim, aquele ano ele foi marcado, então, pela criação do estatuto e por diversas reuniões que a gente fazia por Skype, elas eram quinzenais, com todos os representantes de cada universidade, além do representante nacional. E a partir daquele momento, a gente começou a ganhar mais representantes de outras universidades que até o momento não tinham entrado. Ainda que até o final desse movimento, nem todas as universidades tivessem representadas. Finalmente, no Congresso da SAB em Aracaju, quando a gente tinha aquele espaço prometido, né, para o encontro a nível nacional, esse espaço simplesmente não veio, né? Excluíram a gente da programação, a gente conversou com o pessoal da organização e o máximo que a gente conseguiu foi um espaço, né? Então a gente teve algum espaço, mas ele foi reduzido a uma fala que a gente escreveu uma apresentação, mas foi assim, um espaço que foi reduzido a 9 minutos, um total de 9 minutos de apresentação. E quem fez essa apresentação naquele momento foi o Guilherme Mongeló, da USP, e a gente teve mais alguns comentários realizados pelo então presidente da ANEARC, o Nicodemos. E quem tem interesse em ver essa apresentação, ela está no YouTube. Está lá. Que bacana. Inclusive, tá no... E foi esse espaço que a gente teve. Então está gravado como prova do que a gente teve como espaço e que a gente estava lá, esse espaço existia, a gente existia como ANEARC, né? Enfim, e até 2014 a gente continuou ativo na organização do segundo ANEARC, já com a ideia de não ser simplesmente um espaço como um dia de evento, como foi que aconteceu na SAB Centro-Oeste, mas ser um evento maior e já separado da SAB, né, porque a gente estava vendo que a gente não ia ter um espaço ali mesmo. Enfim, e teoricamente, de acordo com as nossas discussões, né, esse evento ocorreria na UFMG. Inclusive o professor Zarankin, o André Zarankin, estava ajudando a gente com isso tudo. E também nessa luta para a gente ter uma voz mais ativa, um espaço maior dentro do Congresso Nacional da SAB. Né? Um espaço que continuamente era prometido, mas que ficava só nessa promessa, e cada vez mais a gente tinha essa impressão de que a gente estava cada vez sendo mais excluído nesse movimento, né, em relação à SAB. O que é um contraste muito grande, né, essa exclusão que a gente estava percebendo em relação à SAB, que até 2009, pelo menos, era uma diretoria que clamava por uma maior participação estudantil. Enquanto nos anos posteriores a gente foi vendo que a coisa foi mudando muito. Então 2014 ficou marcado pelo ano em que a maioria de nós deixou de ser estudante de arqueologia, porque muitos de nós estávamos terminando a graduação e o mestrado naquele ano, e portanto, novos representantes assumiram a ANEARC. E a impressão que nos dá é que essa nova representação ela não foi muito ativa, a ponto de que a ANEARC desapareceu por completo e ninguém nunca mais ouviu falar dela. E não é um exagero quando eu falo que ninguém ouviu mais falar dela, a ponto de que quando surgiu um novo movimento estudantil, no qual você, Júlia, está envolvido, mesmo que ainda não desde o comecinho, quando isso começou, muitas das pessoas envolvidas nelas nem sequer tinham ouvido falar da ANEARC. Né, foi uma surpresa quando eu cheguei para eles e falei, opa, peraí, vocês não estão começando a coisa do zero, né, já tem um movimento, né, enviei um monte de documentos relacionados ao que a gente estava feito para tentar ajudar mais nesse movimento, o estatuto que a gente criou e tal. Mas enfim, aí depois surgiu, né, o que veio a ser denominado atualmente como ex-NEARQ, né, Executiva Nacional dos Estudantes de Arqueologia. Então eu acho assim, ainda bem que esses novos estudantes perceberam a importância de ter esse movimento estudantil e que tiveram sucesso naquilo que a gente não teve, que foi em realizar um congresso a nível nacional, do qual eu tive a honra de fazer parte da comissão científica. Por outro lado, também esse encontro ele deixou de ser chamado de ENEARC e virou ENEARQIO, porque agora existe o Encontro Nacional de Estudantes de Arquivologia, que adotou o nome ENEARC oficialmente, sem saber que ele já existia e que ele era nosso. Mas aí eu deixo para você, Júlia, falar mais desse evento, né? Porque a minha participação lá foi mais virtual, né? Eu participei, não pude ir pessoalmente, infelizmente. É, Né? eu Ajudei também não só na pude parte científica. participar, né? Moro no norte, lembro que houve uma mobilização aqui na Unir para a gente participar, para irem alunos, né? Mas como nós tivemos aquela mudança, né? Um ano antes do evento, nós tivemos que mudar o local do evento.
porque a princípio ele seria em Lagoa Santa, né? Eu lembro Mas disso. tivemos problemas estruturais em Lagoa Santa, daí tivemos, inclusive o evento aconteceu na UFS, né, em Laranjeiras. O movimento nasceu no Nordeste, como você disse. Na construção do evento foi elaborado, né, os tópicos para os fóruns que aconteceram durante o evento, foi uma semana. Não lembro a data agora, mas lembro que foi em abril de 2019. Deixa eu ver. É muita informação assim para contar sobre o evento. Tivemos, lembro que as meninas fizeram uma mobilização no evento. Inclusive a primeira equipe, a primeira parte da gestão da executiva só foram mulheres eleitas, né? E assim, sobre a construção do evento. Foram representantes de várias instituições no país, foram dois alunos representando. Lembro que nós organizamos por comissões, né? Teve a científica, eu fiz parte da tesouraria e da comissão de ética, ajudei a elaborar o código de ética do evento, também ajudei a pincelar o estatuto, né? Porque acredito que foi o Maurício que trabalhou muito em cima desse estatuto, e a partir disso, no último dia do evento, aconteceu a eleição, né, do Enearque, da ex-Enearque, né, que é a executiva nacional, e atualmente a gente tem representante aqui em Rondônia, né, nós temos três estudantes daqui, temos uma UFOPA, membros da UFS, tem pessoal da UFPI, da UFPE, e agora tem dois membros da UERJ, que estão na comissão, na comunicação. E a intenção agora dessa gestão é promover o próximo encontro nacional, né? Porque acredito que esse primeiro, ele foi importante, foi o pontapé inicial, né? E foi muito bem, assim, organizado. Eu quero lembrar que nesse evento, né, em Laranjeiras, a UNI se candidatou a receber o evento agora em 2021. Então, Legal. o próximo encontro nacional vai ser aqui na Universidade Federal de Rondônia. A gente ia organizar, fazer o convite, né, para a galera, para formar a comissão organizadora antes da pandemia. Só que aí veio a pandemia e acabamos que focamos em outras coisas, assim, da executiva, em questão de movimento estudantil. A gente está conversando bastante, a gente está conseguindo acessar alguns estudantes que antes, né, já estava um pouco mais, já estava difícil, principalmente na região sudeste, sul, e o pessoal do centro-oeste, sabe? É um pouco complicado, a gente ainda encontra essa dificuldade, né, de ter esse diálogo, tem pessoas que não, tem estudantes que não conhecem ainda o movimento estudantil, então a gente está sempre, está trabalhando muito em cima dessa parte da comunicação, e aprimorando, né, o estatuto, para a gente começar a engajar alguns projetos, né, do movimento estudantil, com isso está envolvido toda a executiva, né, e eu acho que é isso. Também estou de portas abertas pelo projeto de divulgação científica da arqueologia para a história, para tudo que é ex-NEAR que eu precisar de divulgação, a gente está aí de portas abertas. Tá bom, obrigado. E acho que desde o começo, né, você sempre deixou essa porta aberta para a gente, tanto antes do evento e depois, durante o evento e depois com a criação da executiva. É só tenho a agradecer. E, gente, obrigada. Um Até mais. abraço, tchau, tchau. Vou tentar. Então, gente, é isso. A próxima semana, quinta-feira que vem, tem live. Tchau, tchau. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir ele e se inscrever no nosso canal. Acompanhe também nossas matérias do site Arqueologia e Pré-História e siga-nos nas nossas redes sociais. Se você ainda não é um colaborador dos nossos projetos de divulgação científica da arqueologia, apoie a gente na nossa vaquinha virtual. O link está na descrição do vídeo. Ajude a gente a manter o nosso projeto e receba recompensas incríveis, como canecas, garrafas, réplicas de artefatos e vídeos especiais.
aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir ele e se inscrever no nosso canal. Acompanhe também nossas matérias do site Arqueologia e Pré-História e siga-nos nas nossas redes sociais. Se você ainda não é um colaborador dos nossos projetos de divulgação científica da arqueologia, apoie a gente na nossa vaquinha virtual. O link está na descrição do vídeo. Ajude a gente a manter o nosso projeto e receba recompensas incríveis como canecas, garrafas, réplicas de artefatos e vídeos especiais.